Procura-se os ladrões do Renault, esse veículo que aparece aí na imagem, e que os bandidos vêm agindo no Parque Anhanguera e também Residencial Cátia, as proximidades aqui do anel viário. Esses bandidos, eles estão entrando nas casas e roubando. O Sérgio foi uma das vítimas, inclusive ele chegou, estava chegando em casa, chegou a ver o carro de longe com os bandidos. Corretamente, era na parte da manhã, às 10 horas da manhã, eu saí por meia hora só para ir no supermercado fazer compra. Assim que eu voltei, já tinha um carro Renault Clio parado na porta da minha casa, e já um rapaz estava dentro do carro e o outro lá dentro da casa. Ele já tinha carregado meu notebook, a televisão ele já tinha desmontado, já tinha colocado no chão, eu gritei com eles, eles saíram correndo, entrou dentro do carro e fugiram. Mas enfim, na casa ele já tinha roubado há 20 minutos antes, na mesma rua, na quadra abaixo do vizinho, já tinha roubado, levado duas televisões, dois laptops, joias da família dele. Enfim, eles já eram mansos, e eles apertam no interfone, vê que não tem ninguém, usa o pé de cabra e arromba o portão, e força o portão, destranca o portão e entra pra dentro. E eles põem o carro na porta e fica disfarçando como se fosse uma pessoa normal. E vai levando as coisas aos poucos, até roubar toda a casa. Inclusive nessa imagem do dia que roubaram a casa do Sérgio, dá pra gente perceber que o rapaz de camiseta azul, ele manca, ele tem um problema em uma das pernas, né? Correto, ele é um rapaz branquinho, um rapaz novo, que manca, inclusive é um Renault Clio, prata, quatro portas, entendeu? Desses mais antigos, o carro tá bem assim, detonado, um carrinho meio velho, ano 2002, é isso aí, um carro sedã. Inclusive dá pra gente ver, tanto no para-choque ali na frente, quanto atrás, parece que é amassado, né? Parece que bateu em algum local, então tem esse problema, né? Esse estrago na frente e atrás do carro. Correto, é um carro que tem várias avarias na lataria e o carro está sem carlota, entendeu? Então é um carro fácil de identificar. E assim, pelo que a gente vê nas imagens, eram duas pessoas, né? Correto, é um comparsa que fica dentro do carro e o outro que desce e entra para dentro da casa. E esse dentro do carro fica mantendo as informações e olhando a situação da parte externa da casa, como que está, se eles podem continuar os roubos. E um detalhe que chama a atenção é que esse carro não consta na polícia como um carro roubado. Então, ou a placa é clonada, ou então a pessoa comprou esse carro para praticar crimes, né? Correto. Esse carro aí ele não é roubado e provavelmente existe uma sequência de negociação, de forma que se agir o empenho da Polícia Civil e da Polícia Militar no rastreamento dessas negociações desse carro aí, provavelmente vai chegar no dono, é o qual está a propriedade, o último comprador desse carro, no caso. E vai ficar. Sérgio, qual que é a sensação de ser vítima de bandidos assim? É a fragilidade, a gente está morando, investindo para ter uma qualidade de vida, comprar as coisas, de repente a gente chega em casa, o cara está na porta e daí você tem que correr da pessoa. Porque... Você chegou a ver os bandidos? Cheguei a ver eles, eu tive que correr deles porque eu fiquei com medo deles me atirar, porque como é que eu ia afrontar eles? Daí eu gritei com eles, largaram a televisão no chão e saiu correndo. E entrou no carro e deu ré e foi embora. O Sérgio, ele foi roubado, ele foi furtado, na verdade, no Parque Anhanguera, região sudoeste de Goiânia. O Luiz, chega aqui por gentileza, o Luiz que mora aqui no Residencial Cátia, que fica aqui próximo, né, ao anel viário, ele mora aqui nessa casa. Luiz, por gentileza, o Luiz, ele tinha saído para trabalhar, né, Luiz? Quando você chegou, teve a surpresa da sua casa ter sido arrombada. Exatamente. Eu estava de viagem marcada na quinta-feira. E aí na quarta-feira resolvi vir aqui em casa por volta de meio-dia, cheguei e deparei com a minha casa arrombada, né? E aí adentrei para ver se ainda estava lá dentro e já não estava mais, eles já tinham levado tudo que eles queriam, né? E o que chama atenção é que aqui na casa do Luiz, os bandidos deram duas viagens, eles pararam o carro, o mesmo Renault Clio aqui na porta, eles entraram aqui duas vezes, Luiz? Duas vezes. O meu vizinho aqui do lado puxou as filmagens para a gente ver, e percebe que eles levaram primeiro televisão, micro-onda e objetos pessoais, né, como meus relógios, roupa, inclusive uma mala minha que estava cheia de roupa, me viajar na quinta-feira. E aí depois eles voltam, eles achou muito fácil, né, e voltou para levar o resto dos pertences, igual botijão de gás, tênis, roupa, roupa de cama. São coisas que você vai precisando no dia a dia e você percebe que foi furtado, né? Inclusive, as imagens que você está vendo aí, elas foram feitas por uma câmera, né, que fica na casa do vizinho aqui, que mostra, não tem dúvida de que se trata do mesmo carro que entrou na casa do Sérgio, que os bandidos utilizaram para roubar o Sérgio. Ah, com certeza, né? Você vê as características do carro, né? Igual sem carlota, com roda preta, os para-choques amassados e assim, até a fisionomia dos bandidos, né?
primeiro, eles arrombaram aqui esse portão maior, né? Eles chegaram aqui, arrombaram o portão aqui. Isso, eles chegaram com o pé de cabra aí. Esse foi até fácil para eles abrir, que você percebe que não tem nem sinal de arrombamento no portão, né? Usaram alguma chave especial? Eu acredito que não, foi com o pé de cabra mesmo. É porque o portão foi mais fácil para eles abrir, devia ter só uma fechadura nele, né? Agora, você acha que eles estavam vigiando a hora que você saiu de casa? Alguém deve ter passado alguma informação de que não tinha ninguém aqui na casa? Ô, Luares, nós acreditamos que tem alguém vigiando aqui o setor e passando essas informações para eles. Porque se você for... A gente, há uns 2 meses atrás, o pessoal aqui estava reunindo e vendo que tinha assim, uma mulher numa Honda Bis vermelha. Ela passava de casa em casa e batia nas casas. Às vezes não tinha ninguém e ela ia embora. As casas que saía alguém, ela falava que era uma pesquisa que estava fazendo do governo, mas ficava uma coisa assim muito vaga, sem credibilidade, não apresentava nenhum documento, nenhum crachá, não apresentava nada. E aí a gente vem ligando uma coisa com a outra, que depois que essa mulher apareceu por aqui, a gente está percebendo que as casas estão sendo arrombadas com muita facilidade. Ou seja, essa mulher passa fazendo um levantamento e certamente informa os comparsas. Exatamente, é o que nós estamos pensando que é isso. Bom, depois de arrombar aqui o portão, os bandidos eles vieram aqui. Chega aqui, Luiz, gentileza. Tinha um botijão de gás que ficava aqui na área, foi o botijão que eles aparecem aí nas imagens levando. Isso, tinha um botijão de gás aí, é o que aparece na imagem, né? Eles colocando ele no porta-malas do carro. Aí depois eles entraram aqui, nós vamos mostrar, André, aqui nessa porta, inclusive o Luiz, ele é metalúrgico, quando ele fez a casa aqui, você trabalhou e produziu, né, uma porta bem reforçada, né, uma porta, a gente percebe que não é essas portas comuns, é uma porta com metal bem reforçado aqui, não essas venezianas comuns, justamente já pensando na proteção. É, exatamente, a gente trabalha com isso, né, a gente faz segurança para tantas pessoas e eu quis fazer na minha casa, né, achando que eu estava protegido. Mas a facilidade com que eles estão entrando nas casas aqui é um trem fora do comum. Já que dentro da casa do Luiz, os bandidos retiraram o micro-ondas que ficava aqui nesse espaço no armário e eles continuaram recolhendo os objetos que eles encontravam pela frente. Aqui na sala, por exemplo, eles levaram, né, equipamentos, um equipamento de TV que o Luiz vai mostrar para a gente, que ficava... Exatamente aqui, Luiz. Isso, exatamente. Ficava aí nesse compartimento. Quantas aí? Polegadas? 42. Inclusive, vamos até pedir para a nossa edição colocar de um lado, né, o carro e os bandidos que roubaram na casa do Sérgio e do outro os bandidos que agiram aqui na casa do Luiz. Então, vocês não têm dúvida de que se tratam dos mesmos bandidos usando o mesmo Renault Clio? Ah, não temos dúvida, Lores. Com certeza são as mesmas pessoas, porque não tem como. É uma... Se for diferente, é uma coincidência muito grande, porque você vê que o carro bate em tudo. E tudo bem que na filmagem da minha casa não dá para ver a placa, mas as características do carro, a forma dos caras estar andando... Estrago na frente. Estrago nos para-choques lateral, na frente. Então, assim, é o mesmo carro, com certeza é o mesmo. Não tem jeito de ser diferente, não. Porque o prejuízo seu aqui, você estima em quanto? Ah, Luar, se for colocar assim mesmo, na faixa de uns 5 a 6 mil reais... Qual que é a sensação, Luiz, de ser vítima de bandidos desse jeito? Ah, é muito ruim. É horrível você chegar na sua casa e saber que você trabalhou tanto, que você está lutando no dia a dia e você chega, você fica naquela, assim, naquela sensação de impotência. A dona Ângela já foi vítima 2 vezes dos bandidos. Em uma delas, ela saiu para trabalhar e se o marido dela não estivesse em casa, o bandido teria feito um limpa também. Tinha levado, porque eu saí, na hora que eu fechei, acendeu o portão, o ladrão entrou, né, pulou o muro. Mas só que ele entrou e a casa estava aberta, ele estava lá, mas aí ele... O ladrão correu, né? Quando ele correu atrás dele, o ladrão correu. E da outra vez, eles entraram, porque eu não estava em casa, nem eles entraram, arrebentaram a porta e levaram a televisão e levaram um cachorrinho também de estimação da gente. É uma sensação de que depois chega em casa e vê a casa... Medo, né? De medo. A situação aqui no Residencial Cátia chegou a tal ponto que os moradores aqui, eles já contratam um motoqueiro, um segurança para ficar durante a noite fazendo rondas aqui no bairro. Só que chegou um ponto agora que vocês já estão pensando, inclusive, em ter um segurança também trabalhando aqui no bairro durante o dia. É, com certeza sim, porque a segurança está demais e agora nós estamos querendo estender isso durante o dia, porque já não está dando conta mais, todas as casas estão sendo roubadas e...
Agora nós estamos vendo se no grupo que a gente tem, a gente está tentando agora reunir as famílias para a gente estender, para o pessoal ficar fazendo a ronda durante o dia também. Já tentaram entrar na sua casa? Já, duas vezes. Inclusive agora eu tive até que tirar a placa que eu tenho lá da empresinha que eu tenho, porque estão já duas vezes tentando entrar em seguida e eu estou com medo de eu poder tirar a placa da empresa lá de casa. Agora, a situação, né? Vocês criaram até um grupo no WhatsApp para vocês se comunicarem sobre segurança. Quer dizer, a falta de segurança é o assunto principal no grupo. É precário, tá muito terrível aqui. É, inclusive mesmo, a lâmpada aqui, a iluminação é péssima. Muitas lâmpadas queimadas. Tudo. Aqui é um escuridel. Aqui eu vou para academia, eu até parei de fazer academia, porque quando eu chego aqui é um escuridel. É muito perigoso mesmo. Ou seja, chegar ao ponto de ter que contratar segurança particular. Segurança, porque não tá tendo jeito não. A polícia não passa aqui? Nunca vi uma polícia aqui. Aqui não passa de jeito nenhum. Polícia aqui, zero. E as vítimas, né, o número de vítimas só aumenta? Só vai aumentando, cada dia mais. Tá perigoso aqui? Demais, eu tô até com medo, né? Tô até pensando em mudar daqui. Eu tava falando com meu esposo da gente mudar daqui, porque eu tô com medo já, sabe? A gente não pode sair, Luar, de nada. Não pode sair de dia, de noite aqui. Tem que ficar dentro de casa. E a gente pode ver, né, que as casas quase todas têm muros altos, cercas elétricas, câmeras de segurança, sensor, tem de tudo aqui, nem isso adianta. Não adianta, de jeito nenhum. E a violência aqui no residencial Kátia chega a um ponto que a panificadora aqui do bairro já foi assaltada 17 vezes, para você ter uma ideia da violência. Isso é assalto mesmo, a mão armada. E nesses grupos que vocês têm, nesse grupo que vocês criaram, a preocupação com a violência está em primeiro lugar. Está em primeiro lugar. É, a gente está vendo muito roubo. Parece que eles são tão treinados que o cara pegou até o iPhone do rapaz e pediu para ele tirar o iCloud e até ameaçou ele de morte. Se tiver um rastreador, nós voltamos aqui e te mata. Então obrigou o dono do telefone a desativar o rastreador? Isso, a desativar. Isso aqui tem acontecido com muita frequência? Não, tem demais, sempre. Polícia passa aqui? Ah, muito raro. É só assim, quando há um roubo, aí você vê, eles dão umas voltinhas, depois some e fica normal. Só depois que acontece? Só depois. Então, o que vocês querem é que a polícia faça patrulhamento aqui na região? Isso, um patrulhamento mais constante, né? Não vir só quando roubar, a gente quer que eles venham, no caso, para dar segurança. A gente quer que eles previnem o roubo. Pois é, então é isso que os moradores aqui do Residencial Kátia estão cobrando, né? Porque essa quadrilha, principalmente a quadrilha do Renault Clio, agindo aqui no Residencial Kátia, Parque Anhanguera também, né? E vamos mostrar mais uma vez a imagem desse carro, que é o mesmo carro utilizado pelos bandidos do Parque Anhanguera, foi o mesmo carro utilizado, né, pelos bandidos que entraram aqui na casa do Luiz, do Residencial Kátia. A placa foi levantada, a polícia já tem a placa e o que os moradores, né, dessa região estão cobrando é mais agilidade da Polícia Civil para identificar os criminosos e a Polícia Militar fazer um trabalho preventivo aqui na região.